Boa noite a todos aí. Sejam muito bem-vindos. Mais uma edição de entrevistas do Festival Estação das Artes do Bar do Museu Clube da Esquina. Hoje vamos receber, agora às 19 horas, Rayane Louze. E às 19h30 teremos Banda Certas Canções. Então vamos lá, começar agora com Rayane Louze, da música Cedo para um Café. Sejam todos muito bem-vindos, muito obrigado aí pela participação. Cadê eu? Oh, boa noite, Rayane. Boa noite. Tudo Bem? bem? Prazer te receber aqui. Para a gente Ai, bater um papo. prazer. E primeiro gostaria de te desejar boa sorte aí no festival. Você é uma das Obrigada. 18 semifinalistas, né? Nosso festival, ele não tem concorrentes, ele tem participantes, tá bom? Eu concordo. Muito bem. Assim como o Clube da Esquina, né, Rayane? O Clube da Esquina era uma reunião de artistas. É uma reunião de artistas, né? Então, a nossa proposta é manter viva essa ideia. Muito bem. Rayane, então, eu gostaria de começar esse bate-papo com você, essa entrevista, falando, querendo saber um pouquinho de você, da onde você é, de onde você é, da onde que. Qual a sua. Quer ver aqui? Produção, né? Perguntando de onde você é. De onde você é? Eu sou aqui do interior de Minas Gerais. Eu tô aqui perto da região do Caparaó, das montanhas de Minas. Na verdade, eu nasci em Niterói, mas subi as montanhas, né? Vim pro mar, subi as montanhas para buscar inspiração. Legal, que bacana, muito bem. Então vamos lá, então vamos começar, coisa rapidinha, né? Só para a gente conhecer um pouco o participante, né? Antes, deixa eu falar com o pessoal, esqueci, desculpa, eu tô perdendo o roteiro. Hoje é domingo, você já viu isso? Mas quero dizer que a Rayane Louze está participando do festival, está segundo festival Estação das Artes do Bar do Museu Clube da Esquina. É uma das participantes. Hoje teremos duas entrevistas, né? Primeiro com a Rayane e depois com a banda Certas Canções. Essa semana teremos todos os 18 participantes, duas entrevistas por dia, até domingo que vem. Eu convido a todos a participar, prestigiar aí os nossos artistas que estão participando desse festival. Vamos lá, Rayane. Vamos começar então com: você já conhece o Bar do Museu Clube da Esquina? Você já veio aqui, Belo Horizonte? Infelizmente, não. Quero muito conhecer, mas não tive essa Obrigado. oportunidade ainda. Ok. Quero. Ouço muito meus amigos falando. Eu Ok. conheço. Convidado então para vir nos fazer uma visita, quem sabe fazer um show também. Bom, Ah, legal. como você ficou sabendo do festival, Rayane? Então, foi através de um amigo, o Cláudio Fraga, que está até participando do festival, ele vai ser entrevistado amanhã. Ok. Ele me mandou o link de inscrição, depois até me mandou a live que ia ter, foi meio em cima da hora, eu assisti a live, poxa, tá em cima da hora e foi prorrogada. Aí, vou poder participar. Aí fiquei sabendo também, né, que tinham que ser mínimo de dois participantes no vídeo. Aí eu convidei meu colega, o Fabré Lopes, que participou comigo, tocou. E a gente conseguiu, assim, de última hora, pois acho que penúltimo dia a gente gravou o vídeo e conseguiu enviar para o festival. E a partir daí eu já estava super feliz, né, de ter conseguido agir. Que Ai. bom, legal. Bom que deu sorte, hein? E É. aqui, me conta sobre sua trajetória musical e a influência da música do Clube da Esquina na sua carreira, né? Eu nem mencionei o nome do meu município, que eu moro, Alto Jequitibá, né? Agora que eu lembrei, eu falei da região, mas não falei, eu sou aqui de Alto Jequitibá. Mas desde pequena,
que eu vim pequena para cá com os meus pais, eu já tinha uma relação, uma ligação com a arte, já manifestava isso, eu gostava muito de escrever. E na adolescência, eu acho que com aquela turbulência de emoções, as composições foram vindo para mim até como uma terapia, né? Uma expressão, uma forma de desabafo e expressão daquelas emoções. E eu comecei aqui participando de um festival na minha cidade vizinha, em Mairim. Festival pequeno, mas a intenção é grande. E eu, assim, pude vencer certos medos, né, como de subir no palco e perceber, né, das pessoas, o público, né, uma resposta sobre o que eu estava apresentando, sobre a minha arte. Aí eu comecei a tocar à noite, fiz alguns anos assim, barzinho. Até com duas amigas, a gente fez um trio de meninas, era trio fora do salto, que a gente chamava. Aí eu me apresentei há algum tempo na região. Depois, em 2013, eu passei uma temporada na Bahia, toquei em Arraial da Ajuda. Aí eu tive até a honra de participar do Festival Internacional do Descobrimento, de Porto Seguro. E era véspera do meu aniversário e eu fiquei em segundo lugar. E assim, eu me senti assim presenteada, né, pelo universo. Foi muito legal. E nessa Parabéns. temporada também, obrigada. Eu conheci o Cláudio Fraga, que depois ele me convidou para participar de um projeto infantil que ele tem, o Tubarão Martelo e os Habitantes do Fundo do Mar, que eu participo até hoje. E conheci também o César Ruapaia, que é um antropólogo e escritor, e ele me convidou para um projeto de intercâmbio cultural, o Projeto Zomaí. E eu fui até o Togo, fui me apresentei lá, conheci cantores togoleses. E assim, na verdade foi um sonho realizado, porque eu desde pequena eu tinha uma atração pela cultura africana. E eu sonhava em conhecer a África. E eu fico assim, até emocionada porque de pensar que através da arte, da minha música, eu consegui realizar um sonho, né, que às vezes parecia muito longe. Depois eu passei uma temporada que eu me voltei mais para biologia, eu também sou bióloga, virei mamãe, aí também fiquei assim, um tempo mais para a família. E agora eu sinto que eu estou no momento que eu quero manifestar mais o meu lado artístico. Estou nessa busca. E o festival, ele assim, caiu perfeitamente nesse momento, porque eu gosto muito de compor. Compor assim me faz me sentir plena. Então eu quero compor mais. Só que não só compor, porque nessa outra temporada eu compus muito, mas eu não consegui gravar o CD, minhas músicas, como eu gostaria, como eu planejei. Então, hoje eu quero. O festival, né, veio trazendo essa oportunidade de manifestar, de mostrar que eu busco agora fechar esse ciclo, né, compor e poder entregar para o mundo, né, as composições. Bonito, bonito. Legal. Tá vendo? Olha que oportunidade legal. Que incrível. Parabéns. Não, obrigada. Então, agora, Raiane, eu gostaria que você falasse para a gente um pouco da sua música que está concorrendo, que é Cedo para um Cedo Café. para um café. Faça um pouco da sua música, da letra, né, do processo de Essa composição. canção, a ideia dela já tinha surgido nessa outra época, nessa temporada. A primeira frase, uma ideia do refrão, só que ela ficou guardada na gaveta. E pouco tempo antes de eu ficar sabendo do festival, eu lembrei dessa canção e eu tava nessa vibração e eu entrei assim, em imersão. Aí a música começou a surgir. E quando eu fiquei sabendo do festival, eu, né, mostrei pro meu amigo assim, algumas composições, mas eu tava toda entregue para essa canção. E fiquei pensando, poxa, ela surgiu junto do festival, quem sabe, né? E acabei inscrevendo ela. Assim, a letra e a melodia, elas já tinham surgido, mas o formato da música até surgiu ali naquele vídeo, a gente construiu ali naquele momento. Então ela nasceu assim junto do festival. E Sabe fazer ao vivo? Ô louco, meu! ela
É uma música romântica. Então, assim, não tem nem como explicar, falar os porquês, né, que uma relação não dá certo. Mas eu na canção eu passo por um momento reflexivo. Existe um pouco de revolta, até de conformismo, mas eu acho o mais importante é a manifestação e a expressão dos sentimentos. Porque apesar, assim, quando a gente tem uma ferida, o primeiro passo é a gente conseguir olhar, enxergar para ela, aceitar que ela existe, e depois a cura vem. Então, né, eu gostei de cantar e de, assim, manifestar esse sentimento, esse, o amor que existe, independente de qualquer coisa. Cara. Muito bem, vamos lá. Rayane, primeiro eu gostaria de agradecer a todos que estão aí participando junto com a gente, deixar um grande abraço a todos aí, carinhoso, agradecer por estar aqui prestigiando a Rayane, que está participando do segundo Festival Estação das Artes do Bar do Museu Clube da Esquina. Né? Bom, continuando, às vezes eu perco o roteiro, Rayane, não liga não, tá? Tudo bem. A A gente música vai e... construindo. Agora me fala um pouco da sua música de releitura. Qual foi a sua música de releitura que você fez? O que você achou disso nesse festival ter incluído uma música de releitura, né? Conta pra gente aí. Inclusive, quero dizer a todos aí que estão participando que as músicas de releituras dos 18 semifinalistas já estão lá no canal do YouTube do Bar do Museu Clube da Esquina. É só ir lá no canal do YouTube e curtir a música, lá ver o pessoal, o que que o pessoal aprontou. Então fala pra gente aí um pouco das suas gestões. Girassol, é um girassol da cor dos seus cabelos. Muito bem. Essa canção, eu achei muito interessante essa ideia do festival de trazer essa releitura, porque dê para manter viva a ideia, trazer para a gente expressar o Clube da Esquina, né? Além do festival em si, já está trazendo essa energia, né, do movimento de se encontrar, de compartilhar, trazer também a base, a história, porque para mim, como influência, né, uma base de construção da minha identidade musical é a música popular brasileira. E o Clube da Esquina é uma dessas influências, né, da música mineira, não tem como negar. Isso, bacana. Legal. Muito bem. Então, já perguntei qual a influência da música do Clube da Esquina em sua região e qual foi a primeira música do Clube da Esquina que você ouviu? Aí, na sua região, na sua cidade, aí, como é que é o nome da cidade mesmo que você falou? Alto Jequitibá, Alto Alto Jequitibá, Jequitinhonha. fica Legal. perto Conheço Jequitinhonha. do Pico da Bandeira. O Parque Nacional do Caparaó. Um salto pra caramba. Jesus, mãe. Do seu lar de Niterói foi pra muito alto. Quer voar. Subi e as Então, montanhas. como que é a influência do Clube da Esquina aí na sua região? E qual foi a primeira música do clube que você escutou? Na minha região, eu acho que assim, a música mineira que eu acho, né, que eu vejo as pessoas influenciar mais uma moda de viola, um sertanejo, mas tem muitos amigos que se apresentam, o Fabré, que toca comigo mesmo, é um músico assim que tem várias músicas no seu repertório do Clube da Esquina. E pensando assim como um movimento, eu acredito que ele é vivo, inclusive através do bar do museu Clube da Esquina. E hoje esse festival ele mostra isso, né? Ele traz, eu tô aqui e eu tô participando desse festival, desse encontro. Então, hoje eu sinto essa influência na minha vida. E a A primeira música. música, Isso. que eu me lembro, talvez com uma referência, é Paisagem da Janela. Eu acho que é uma assim que eu me lembro, talvez com uma primeira referência do Clube da Esquina. Muito bem, muito bem.
Legal. Bom, com a Ana. E com qual dessas? Eram três juntas, eu não fiz a terceira. Com qual das músicas do Clube da Esquina que você se identifica? Hoje, né, qual dessas músicas que você se identifica mais? Qual que você escuta e fala assim: eu, Rayane, me encontro nessa música? Qual? Eu Escolha. diria. Eu diria Amor de Índio, porque é uma música assim que traz uma exaltação à existência, à natureza, sabe, tudo que há, as transformações. Eu acho assim uma música linda, eu me identifico, Sim. eu acho muito, muito bacana. Muito bem, muito bem. Bom, muito bem, Raine. Então, Raine, agora, para a gente encerrar o nosso bate-papo, tá vendo? Passou rapidinho, tá vendo? Doeu nada, foi curtinho, né? Rapidinho. E quero agradecer a todos que estão aí participando. Nós vamos terminar com a Raine aqui com a última pergunta e depois nós vamos encerrar aqui e voltar às 19h30 com certas canções, é o participante de hoje. Ontem, nós iniciamos ontem com Fernanda Santana e Adriana. Hoje, Rayane Lose e banda Certas Canções. Então, vamos lá. Rayane, não é uma pergunta, agora é uma mensagem. Gostaria que você deixasse uma mensagem para os participantes do festival, que estão, né, com você nesse segundo festival, para que não tenhamos... Esqueci, para que não tenhamos foco na concorrência, né? Mas na participação e que como o Clube da Esquina criamos laços entre os artistas, laços duradouros, de preferência. Vamos lá. É isso mesmo. Eu gostaria de deixar meu sentimento de gratidão, porque independente de qualquer resultado, independente de qualquer coisa, eu estou super feliz de estar aqui, de estar nesse momento participando. Poder apresentar minha canção, mas ainda acima de tudo conhecer outros artistas, tá tendo essa oportunidade de ouvir, conhecer as canções, a arte de tantas pessoas aí pelo Brasil, afora, nessa energia que é o do Clube da Esquina, né? Eu acho que é perfeito, eu adoro. Adorei o formato do festival. Né? Muito bacana. Até essas entrevistas a gente poder conhecer mais, né, cada um dos participantes. E eu desejo todo o sucesso, né, dessa vida e muita muita inspiração para que a gente possa realizar os nossos sonhos. Maravilha. Então tá, Raiane, gostaria de agradecer então por essa participação aqui com a gente nessa etapa. Essa entrevista tem apoio do Laboral Cultural de Belo Horizonte, Coletivo Laboral Cultural de Belo Horizonte. A gente está fazendo essa parceria com o Bar do Museu Clube da Esquina e convido a todos aí a nos assistir também no canal do Laboral Cultural de Belo Horizonte. Às terças, quintas e sábados fazemos entrevista com artistas, criando espaço para arte. Então, também te convido a todos aí que quiser participar com a gente. Se você quiser participar de um Papeando e Musicando, estamos lá, terça, quinta e sábado, às 20 horas, fazendo entrevista com artistas. Tá bom? Ah, Muito obrigado. muito Obrigado a obrigada. todos aí. Nós tivemos aí Um com Rayane Lose e a música Ainda é Cedo para um Café. Obrigado, Rayane. Tchau. Forte abraço. Tchau, tchau. Voltei. Volto daqui a pouco com Banda Certas Canções. Valeu. Tchau, tchau.